Sabe o que é um casamento? É uma testemunha. É nós termos uma testemunha para a nossa vida. Você vai dizer, olha, coisas simples, coisas grandes, não importa. Eu me importo com tudo o que acontece na sua vida. A sua vida não passará sem uma testemunha, porque eu serei a sua testemunha. Loving and fighting, accusing, denying, I can't imagine a world with you gone. The joy and the chaos, the demons were made up. I'd be so lost if you left me alone. You locked yourself in the bathroom, lying on the floor when I break through. I pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming, please don't leave me. Hold on, I still want you. Let me take your head, I'll make you right. I swear to love you all my life. Hold on, I still need you. Highway, you're silent beside me, driving a nightmare I can't escape from. Helplessly praying, the light isn't fading, hiding the shock and the chill in my bones. They took you away on the table, I pace back and forth as you lay still. They pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming, please don't leave. I still want you. Come back, I still need you. Let me take your head, I'll make you right. I swear to love you all my life. Hold on, I still need you. Thank you.
afeto e a paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Ah, eu só quero o leve da vida pra te levar. No primeiro instante vi que era amor. Vi que era você. Já te amo tanto sem te conhecer. É que nos meus sonhos você era linda. Pessoalmente é mais linda ainda. Nosso amor veio de outras vidas. Eu vou te amar nas outras que virão. É que você nasceu pra ser minha. Vamos dividir uma casinha. Uma cama, dormir de conchinha. Deus abençoou a nossa união. E os anjos cantam nosso amor. Oh, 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 oh. E os anjos cantam nosso amor. A fantasize to feel you like a bullet. And all your layers to the fullest. But the heavens won't condone it. You're deceiving wayward woman. You're a false prophet at the pulpit. The condition of your soul is eroded. Grab me in your skin and bones, yeah. Boa tarde, meu nome é Tiago Arantes e eu estou aqui hoje na feliz missão de contar a história desses noivos. Quem são os dois? Como é que foi esse encontro na vida? Como é que foi essa caminhada até pararem diante de um altar? E esta, meus amigos, é a celebração do amor.
do amor do Lucas e da Suelen, e da Suelen e do Lucas. Lucas, Suelen, meus amigos, vocês já repararam que a vida é feita num encontro? Num encontro. Pode ser uma amizade, pode ser uma sociedade, pode ser um amor. Um amor que nos leve a um altar. Mas percebam vocês, no primeiro encontro destes dois aqui, houve beijo? Não. Nós tínhamos uma certa noiva que estava bebendo água com gás e louca para ir embora. E um certo rapaz que estava aqui sentado na minha frente, estava um pouquinho animado, conversando demais. Ela disse, quem que é esse rapaz, meu Deus? O louco é para ir embora. E ó, ao noivo aqui, ó. Work in progress, não é? Mas aí, quis o destino, ou melhor, as mãos de Deus, que alguns amigos proporcionassem um novo encontro. E a partir desse novo encontro, aí sim, o primeiro contato, o primeiro beijo. O primeiro beijo que vai se repetir aqui hoje, Lucas, Suelen. Porque aquele foi o primeiro de uma história. E a partir de hoje, uma nova história está sendo construída para vocês. Como marido e mulher. Amar é a vontade de estar perto, se longe. E mais perto, se perto. Mas percebam que a ideia inicial era Suelen ir para... virar uma candanga. Só que os pais, a família e o amor da sua vida estavam aonde, Lucas? Tiros. E assim vão construir a sua vida. Mas percebam que o amor não é eu amo você se você for assim, não. A gente ama apesar de. Eu escolho estar com você e seguir nessa caminhada. O amor é injustificável, porque é um dom de Deus para as suas criaturas. Nosso tão esperado dia. Passamos por alguns momentos até aqui, né? Dias de luta, dias em que eu me senti ansiosa, mas sem perder a fé, pois não era uma opção. Porque o Deus já havia prometido esse dia. E a partir de hoje, eu prometo ser sua companheira, ser sua fortaleza, ser seu ombro amigo em todas as horas. Prometo estar de seu lado para qualquer coisa, te apoiando no que der e vier. Foram muitas conquistas daqui até aqui, né, amor? Sabemos que não foi fácil, mas vencemos. Existe um versículo bíblico que diz: o amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Esse versículo representa a nossa jornada. Você me trouxe tantas coisas boas. Trouxe uma adrenalina para a minha vida. E eu sei que ela precisava. Nunca vou me esquecer do dia em que conversamos a noite toda, depois de um rolê em Patos, em que fomos com os nossos amigos, Heber, Stefani e Gustavo. E também da primeira vez em que saímos para jantar, que você tentou de tudo para me pedir um namoro, mas você sabe que deu tudo errado. Eu acho que eu não preciso comentar, né?
Nesse momento, eu percebi que você mudaria a minha vida. Foram muitas loucuras, muitos momentos, muitas saídas. Tenho orgulho de tudo que estamos construindo. Admiro o homem que você é. Admiro seu bom caráter. Admiro tudo em você. Apesar de ser muito nervoso e ciumento. Eu te amo e te amarei por todos os dias da minha vida. Você foi minha melhor escolha sempre, apesar de tudo que acontece. Suelen, Sussu, para alguns, né? Para mim, amor. Como é fácil falar de você, né? Alegre, carismática, espontânea e linda. Né? Podia perder essa oportunidade, né? Hoje, pensando em nós dois, lembrei-me daquele 13 de maio, no casamento da sua amiga, você foi, depois a sua outra amiga te obrigou a ir para a festa, né? Obrigado, Soninha. Andressa, eu conheci depois. Onde nossos caminhos se cruzaram, né? Onde a gente conversou por 6 minutos e você não deixou te levar para casa, né? E nossas vidas mudaram. Desde aquele momento, começamos a conversar sobre que tinha encontrado alguém muito especial. Muito. Seu jeitinho intenso, meio doidinho até a hora, né? E quer tudo na sua hora. Sempre me conquistou de uma maneira que nunca imaginei ser possível. E hoje, vivendo esse momento, eu não poderia estar mais feliz. Mas, embora nosso tempo nesse 1 ano foi curto, foi corrido, acho que talvez a gente deixou de fazer algumas coisas juntos, mas tudo por um propósito. Hoje essa distância se encerra. Agora somos um só. Sabe que cada momento, nesse tempo pouco que durar para sempre, é uma alegria, muito. Então, tudo nosso foi tão rápido, né? Tão rápido mesmo. Que em pouco tempo começamos a namorar. Aí eu entendi o significado das palavras. Reciprocidade, intensidade. Muito. Aí a seguir, eu preparei uma surpresa, né? Porque eu sou muito bom. Para te pedir em casamento. Te mandei as fotos da aliança para não ter que gastar 2 vezes, né? Porque você, pão dura como, né? Não poderia gastar 2 vezes, né? Estarei ao seu lado em todos os momentos, nas dificuldades, nas alegrias, todos. Vamos compartilhar muitos sonhos, muitos desafios e teremos muitas conquistas. Vamos viajar muito, né? Porque a sagitariana que não viaja não é sagitariana. Explorando o mundo, criando momentos, memórias, vamos levar para a nossa vida. Então, enfim, para encerrar, agradeço a Deus por ter nos unido. Obrigado por fazer tão bem. Sou a pessoa mais feliz do mundo por ter você. Te amo. Você é incrível. Thank you.
pode beijar a noiva. Não, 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 de novo. Second one's a stress response, a fight or flight, adrenaline release. It's what you do to me. And second two pupils dilate, and dopamine like crack. Barulho, gente, barulho. Take it, take it, take it.
café, se ela não vou. Falei, você vai sim. Chegou lá, conheceu o Tio Lucas, é por isso que nós estamos aqui hoje.